você fala o Miguel, eu tô trazendo mais um vídeo aqui sobre Stumblebys. Só que é Stumblebys Beta, gente. Isso mesmo, Stumblebys Beta. Nem sei como é que eu consegui baixar, mas se você quiser baixar, é só você ir lá no meu canal e ver o vídeo, tá? Ai, velho, vou perder. Nossa, mano, é pequeno mundo. Aí não dá pra ver. Vou falar pra você. Ai, a tropa.